Fala, gurizada, beleza? Lan e Fish tá na água. Tamo aqui, ó, na Estância Velha, Curitibanos hoje, pescaria de bass. Minha primeira pescaria de bass, nunca pesquei bass. Vamos ver o que que vai sair hoje. Vou começar com uma crankzinha aí. O kit que eu tô usando hoje é a carretilha da Abu Garcia MGX24. MGX2, uma varinha Scorpion da Sumax, linhazinha da Kraul 9X. E aqui na ponta tá uma Natio da Stray. Vamos tentar com o plug e depois nós coloquei uma soft. Beleza, gurizada? O lugar aqui é grande e a expectativa tá alta. Bora! Vamos lá, valeu! Gurizada, já troquei de isca. Por causa que, pelo que eu vi, o açude é raso e sujo. Já coloquei uma softzinha, coloquei um sapuzila com um anzolzinho lastreado para ele dar uma afundadinha. Que hoje pode ser que eles estão meio manhosos, que tá nublado e deu uma esfriada. Vamos ver o que que sai aí. GoPro, começa a gravar. Vai lá, gurizada. Entrou primeiro. Eita, que o bicho velho é bruto, hein? Popzilla, anzolzinho lastreado. Ali, ó. Eita, ó. Esse é o tal do Black Bass, então. Aí, galera, Black Bass, Popzilla, top, hein? Bichinho velho é violento. Eita, tomou. Ah, escapou, gurizada. O bichinho velho, galera, é brutinho, hein? Dá uma pegadinha legal. Deixa eu mais apertar um pouco essa fricção pra me fisgar e depois, ó. Aí ele fisgou, provavelmente ele não volta mais esse. Pelo que eu notei, ele ataca. Se ele erra a bocada, ele não segue, não é de seguir muito a isca. Errou, continua seguindo. Bateu dois lá já. Vamos ver. E é, gurizada, o esquema aqui, ó. Dá de pescar em tudo, hein? Tem esse açude, tem esse. Pra lá tem mais açude, lá pro fundo tem mais, então é gigante o negócio aqui, tá? Estância Velha, o nome do lugar. Curitibanos. Top, top, top. E é selvagemzão o negócio assim, ó. Tá ligado? Negócio de bicho bruto mesmo. Vamos ver, eu peguei um pequenininho até agora. Mas os caras falaram aí que tem bez aí que dá um quilo e meio, 2 quilos aí, tranquilo. Então tem bicho bom, hein? Tem bicho grande. Vamos ver se não sai um. Aprender a pescar esses bichão aí. Top. Ali, ó, gurizada. Onde é que estão?
É, gurizada, deu uma esquentada agora, abriu o sol. Parece que zerou a ação agora. Olha esse liema, gurizada. Estão em cima do poste lá, vocês na câmera acho que não vão conseguir ver. Ó, coisa linda de escutar. Nossa! Bruto! Ah, Zé, uma merda. Tomou, né? Ah, gurizada, deu com o GoPro desligado aí. Peguei um com o GoPro desligado. Que cabaço que eu fui, hein? Eu vim de lá com a GoPro. Eita! Caí. Com o GoPro desligado aí. Perdi. Show de bola. Tá aí, ó. Ó, ó. Vai pra vida, garoto. Vai pra vida, garoto. Foi, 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 foi. GoPro, começa a gravar. Peguei outro, gurizada. Outro, outro, outro. Eita. Eita, escapou. Ô, tá cheio aqui, viado. GoPro, parei de gravar. Tá com preguiça, gurizada. Não quer brigar. Tá. Oita, deixa eu brigar aqui. E aí, galera, mais um pra conta. Tá, calma aí, jovem, que eu vou te soltar. Vai, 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 vai. Ó, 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 ó. Vai embora. Isso, garoto. É muita ação de peixe, gurizada. Meu Deus do céu, olha. Olha isso daí. Um atrás do outro. Galera, que isca, hein? King Crow fazendo sucesso aqui nos bés, hein? Meu Deus do céu, olha. Um atrás do outro, gente. É muita ação de peixe.
Ihu! É, galera, top o lugar aqui, hein? Fazenda Estância Velha, que top! Do ladinho de casa, gente, dá 120 km na minha casa. Tem a galera que vem lá de cima. Tava pescando uma galera do São Paulo aqui. Pescaram uma semana inteira, mas é muito grande. Precisa de uns 3 dias pra fazer tudo os açudes aí. Meu Deus do céu! Tem peixe grande aí, gurizada, mas até agora não saiu nenhum grande. Nenhum de nós pegou nenhum grande ainda. Mas muita ação. Dá gosto de vir aí, hein? Show de bola. É, gurizada, o negócio aqui só tem que cuidar. Cobra. Muita pedra, muito mato aí. Tem seu negócio. Tem que ficar ligado aí, senão. O tio tá fudido longe de tudo. Uma cobra pegar o cara. Tem lá na moitinha lá, parece que é um bom. Grandinho pelo jeito. Tomou. Ai, é bom, esse é bom. Esse é bom. Esse é bom, gurizada. Ah! Escapou. Apertar mais um pouquinho o freio essa correntinha. É, gurizada, vou subir almoçar. Almoçar, não fazer um lanche, né? Aí depois vamos para os outros açudes que tem mais uns 15 ainda para ir. Muito lugar para pescar. Aí vamos se reunir agora com a galera ali para ver qual que vai ser a ideia aí. Valeu, gurizada!